Daniel, seja bem-vindo aí ao Fluminense ao Rio de Janeiro. Queria que você falasse o que representa vestir essa camisa, acho que é o seu primeiro, como profissional, primeiro grande clube, né? Com todo respeito aos outros que você jogou. E para quem não te conhece, né, torcedor do Fluminense, qual é o seu estilo de jogo, qual é a sua característica? Boa tarde a todos. Sensação de felicidade, né? De poder estar aqui hoje, atuando no clube igual o Fluminense é, da grandeza que tem. Né? Então, bastante feliz, eu, minha família, todos estão felizes hoje. E, cara, eu sou um jogador bastante versátil, né? Eu costumo falar que onde me colocar ali eu estou jogando. Né? Diniz também já me conhece, já sabe das maneiras que eu jogo. Então, sou um cara que chego bastante ao ataque, finalizo bem, né? Tenho um bom passe. E podem ter certeza que isso não vai faltar daqui para frente. Sim, sou jogador de meio campo mesmo, de mais armação. Juntos no Audax, como é que é já chegar no clube já tendo uma experiência com o teu treinador, já conhecendo o trabalho dele? Fica um pouco mais fácil, né? Eu já conheci a maneira de como ele quer que a equipe jogue, né? Fica até mais fácil de eu poder ajudar meus companheiros ainda que não o conhece, que não conhece o estilo de jogo dele, então fica um pouco mais fácil, né? De eu já conhecer a maneira dele, de lidar com ele, então fica um pouco mais fácil. E aproveitando essa pergunta, muitos jogadores que chegaram no Fluminense depois da chegada do Diniz revelaram conversas com o treinador por telefone, algum tipo de já teve com você também esse tipo de papo com o Diniz por telefone, ele te convenceu a vir para cá, como é que foi essa conversa antes, se houve? Sim, ele chegou a me ligar, né, antes, a gente bateu um papo bastante até legal, né, ele me contando da grandeza que é o Fluminense, né, da grandeza que eu vou ter se eu fosse vir para cá, e foi um papo bastante legal, ele já me passou as coisas aqui, como funciona, então foi bastante legal. Beleza, Léo, boa tarde, boa sorte aí na sua nova trajetória. Ainda sobre o Diniz, assim, você lembra de algum momento específico que você tenha passado com ele, assim, que foi legal na tua outra experiência com ele? E como é chegar para jogar num time que tem o Ganso ali no meio, do meio para frente, o Fluminense é recheado de bons jogadores, enfim, como é que você está imaginando isso aí? Eu acho que você jogar com o Fernando Diniz hoje, você tem muita coisa para contar, né? Eu tenho bastante coisas boas de tanto de convivência como no Audax que eu passei com ele no Oeste. É um cara bastante intenso, né, cara? Então a gente passa por eu passei por momentos na minha carreira, na minha vida, que foi meio difícil para mim. E com ele, isso ele me ajudou bastante, fez com que eu passasse por isso numa boa, né? Acho que o que marcou, assim, a minha trajetória com ele foi essa, dele ter me ajudado bastante na minha vida pessoal, né? Não como jogador, me ajudou bastante, mas na minha vida pessoal, acho que me marcou mais isso, né? Dele ter me ajudado a passar por um momento difícil e ele conseguiu eu fazer comigo isso e hoje eu estou tranquilo, graças a Deus. Foi eu perdi meu filho, né, 3 anos atrás, né, agora dia 7 fez 3 anos, né, e no auge daquilo foi aonde eu fui trabalhar com ele, né, então ele como ser humano, como pessoa, ele me ajudou bastante nessa época minha complicada, né, tava pensando até em parar de jogar, não queria mais e tal, e aí ele me chamou, conversou, batemos um papo e foi um ano bastante importante para mim, né? Como pessoa ele me reestruturou novamente. 2 anos, 2 anos ele tinha. Falando um pouquinho das suas características, já falou para o Cícero, você se vê jogando ao lado de Paulo Henrique Ganso no meio de campo do Fluminense, você consegue se imaginar jogando ao lado dele? Você teria que sair um pouco das suas características para poder jogar com o Ganso? Igual eu falei aqui, né? Onde o professor me colocar ali, eu vou estar tentando desempenhar o melhor possível, né? Mas creio que ali, no meio de campo ali, onde ele me colocar, eu vou conseguir fazer a minha função perfeitamente. Sucesso é para você, a mesma coisa que eu desejei para o Léo. E a mesma pergunta, o que representa para a sua carreira? Você já tem, apesar de jovem, já rodou bastante aí, né? Futebol de fora do país, alguns clubes aqui dentro do Brasil, mas o que representa agora para a sua carreira essa vinda para o Fluminense e
quais são suas características de jogo, seu estilo de jogo, aonde você se sente bem jogando? Então, boa tarde a todos. Apesar de ter passado por alguns clubes nesse pouco tempo, o Fluminense é um time muito, muito grande e a gente sabe disso. Então, a minha vinda para cá foi excepcional, porque eu precisava disso, precisava voltar para o Brasil. E o Fluminense me deu uma grande oportunidade de vir aqui mostrar meu futebol. E eu fico muito feliz sobre isso. E falando das características, eu sou ponta, direita ou esquerda. Sou um jogador agudo que procura sempre o gol, sempre está ali para acompanhar, para ajudar a nossa equipe. E um jogador muito agudo, que busca o drible, busca a jogada para buscar o gol. Jogador de lado. De lado. Você é jogador, tanto pode jogar qualquer coisa. Isso. É rápido. Sim, driblador, e busca sempre um para um para buscar o gol. Evandro, aqui atrás. Boa tarde, seja bem-vindo. Deixa eu te fazer uma pergunta. Muita gente fala sobre essa questão de adaptação quando volta ao futebol brasileiro. Mas você já teve uma passagem aqui pelo Atlético Paranaense, se eu não estou enganado. Você acha que você vai sofrer isso? Você acha que esse período vai ser longo? Ou você, o mais rápido possível, espera estar adaptado? Então, eu tive a passagem pelo Atlético Paranaense, mas agora não consigo responder, porque eu não sei se a adaptação pode ser rápida, pode ser longa, pode ser que eu já esteja adaptado. Então, vou procurar no meu treinamento fazer o meu melhor para ficar o mais rápido adaptado possível para estar à disposição. Oi, Evandro, tu falou há pouco que estava precisando voltar para o Brasil, né? Por que estava precisando voltar para o Brasil? O que aconteceu lá fora que te despertou essa vontade? E a tua condição física? Tu teve um problema clínico lá, né? Na passagem na Áustria, tu já está recuperado, está tudo bem? Uhum. Então, a questão também do clube também, eu estava na última minha passagem agora, eu estava na Áustria, então o alemão para mim também não foi uma grande comunicação, porque era muito difícil comunicar dentro de campo. Eu sabia basicamente o básico do alemão, então era muito difícil para mim. Então eu tive poucas oportunidades, tive uns problemas também de lesão no meu tornozelo e tal. Mas nisso não prejudica nada. Então eu precisei voltar porque eu precisava jogar e o Fluminense abriu as portas para mim e eu estou muito feliz com isso. Fisicamente tudo legal. Evandro, eu tenho duas perguntas. Uma, quanto tempo que você ficou fora do Brasil e você não joga desde dezembro, é isso? Sim, eu saí do Brasil no meio de 2016. Eu ia fazer 3 anos agora no meio de 2019. Então, eu fiquei 2 anos e 8 meses, não sei. Mas, a última partida que eu tive foi na Áustria, acho que foi em dezembro. Dezembro não, faz mês passado. E é isso. Tá, e me diz uma coisa, você é atacante também, tem um outro atacante também que está aí voltando, que é um reforço também para o Fluminense, mas esse não precisa ser apresentado aqui, porque é o Pedro, que está um tempo longe. Assim, como é que é ver, né, que o Pedro está voltando, ele que se destacou tanto o ano passado, e é um atacante também? Sim, não. Feliz por ele, porque esse tempo que ele ficou parado também, né? Então, a volta dele está sendo, todo mundo está falando, então estou muito feliz por ele estar voltando. E espero que ele ajude nossa equipe e eu também possa ajudar todo mundo junto, consiga fazer um bom trabalho. Boa sorte aí no seu novo time. Às vezes os jogadores sonham muito em ir embora para a Europa, né? Às vezes tem essa oportunidade, mas quando chega lá descobre que o sonho pode ser difícil de realizar por uma série de fatores, assim. E aí esse recomeço no Brasil é importante para você, assim. O que que foi difícil assim para você chegar lá e se decepcionar com o que você viu, não conseguir fazer o que você planejava? E o que significa esse recomeço, assim? Então, no começo, é um futebol completamente diferente do Brasil. Então, eu sofri muito, muito, uns 3 meses para se adaptar aos treinamentos, a aprender a língua. E depois disso que eu fui conseguir ter a oportunidade, porque já conseguia me comunicar, já conseguia estar adaptado no treinamento. E o começo na Europa é muito difícil, porque não tem como explicar. Eu sei que é totalmente diferente do Brasil de quando eu saí. Então, mas depois que você está lá, fica adaptado, é completamente diferente, porque você está apto, você está na cabeça, está com a formação, o esquema, e aí vai tudo fluir naturalmente. Mas
no começo foi muito complicado para mim. Ainda mais que depois do que eu cheguei, depois de 3 meses, meu primeiro jogo, eu fui fazer a cirurgia no quinto metatarso. Então, esses 3 meses parado recuou muito minha carreira, eu perdi espaço e foi muito complicado. Evandro, a exemplo do... Perguntei aqui para o Léo Arthur, o telefonema do Diniz, teve esse contato com o Diniz antes, falou por telefone. E o que, que te trouxe, o que, que te convenceu a vir para o Fluminense? Não teve nenhum contato com o Diniz, foi meu empresário, conversou aqui, então achou uma possibilidade para me voltar. E o clube gostou do nome, então isso ocorreu tudo bem. Eu também estava precisando voltar para o Brasil, o Fluminense não tinha nem como... Queria muito voltar, ainda mais o Fluminense, né? Então foi um ponto crucial para mim voltar.